mundo no es práctico, el mundo no es pronto. No, el mundo no es muy divino, es que. El mundo no es pronto. Vamos lá, vamos lá. Otra vez. El mundo no es pronto. Balança, balança, balança. De a bunda morena, branquinha e a lua. A bunda morena, branquinha e a lua. Bate a palminha lá em cima, bate na água. Deixa eu falar. Olha, DJ! O que é isso? Gente! Caldo de cana delicioso! Este aqui é o segredo da minha energia. É por causa disso aqui que eu consigo dançar o dia inteiro. Quem gosta de caldo de cana? Quem gosta? Delícia, né? É moído na hora, caldo de cana delicioso. Onde que tem, DJ? Família Minas Salgado. Obrigado pelo caldo de cana, povo lindo. Ali, ó, no primeiro. Primeiro quiosque da ponte pra cá. Família Minas Salgado, delicioso caldo de cana. Este é meu, mas o preço tá ótimo. É só passar lá e pegar o seu. Quem é melhor que caldo de cana? Pastel, lá tem também salgado. Delicioso salgado frito na hora. Família Minas Salgados. Eu? Eu sou melhor que caldo de cana? Não, não. Caldo de cana do Minas Beach é o melhor do mundo.